aéreo de precisão, pro chão. Caixa de armamento indo até você. Tá se aproximando, realocando a zona segura. Você perde e a sua luta acabou. Tá na hora, soldado. Quebra eles. Você tá voltando pra mim, gente. Você mereceu. Ha ha ha!
Tá chegando. Nova zona segura localizada. Se aproximando, realocando a zona segura. Tá se aproximando. Eliminou todas as equipes inimigas. Muito bem.